episódio anterior. Oh, não! A coxa da consciência! Max, vais ter de fazer alguma coisa agora! Ou estamos perdidos! Ei, Picos, tem calma! Picos! E tu, Max? O que é que se passa exatamente aqui? Temos de encontrar a concha para reverter a troca de almas! Anda cá, grande vilão! Atacar! Consegui! Oh, sabe bem voltar ao normal! Cuidado com aquela rocha! Devagar! Oh, a minha cabeça! O que se passa contigo, Tiques? Oh, sinto-me... doente! Não pareces muito bem, Tiques. Estás com febre. Acho melhor descansares um pouco. Não! Eu estou... Estou... Para a cama, agora! Cuida dele, Picos. Assegura-te que ele fica na cama, ok? O quê? Cuidar dele? Sim. Oh, já sei! Vou fazer a minha sopa especial! Eu trago a sopa melhor! Algo de muito estranho anda a acontecer por aqui! A mim parece-me tudo bem. Estou a sentir algo misterioso na energia do oceano. Acho que há algo por aqui. Mas pararam porquê? Temos de ir para o Templo do Grande Branco. A energia aqui... muito misteriosa. O que é? É quase como se... Ei, esperem! Vejo alguma coisa. Mas... não pode ser? Uma cidade escondida? Uma cidade? Magos? Magos! Então, essa sopa especial... Está quase pronta! Tu tens de relaxar! E depois um cardume de peixes gato atrás do novelo de lã! Algo estranho por aqui, malta. E isso afetou o Magos. Ele vai ter de descansar um pouco. Magos? Um beberete de enguias! Peço-vos! Ok, Magos. Vais descansar só um bocadinho. Agora tens dois pacientes para cuidar, Picos. Se calhar é melhor fazer mais sopa. Certifica-te que eles ficam na cama. Certo. É suposto andarmos à procura de quê? Ele disse algo sobre uma cidade escondida. Isto é inútil. Nadar às voltas à procura de uma cidade. Que leão tão maluco. Saudações, conterrâneos do oceano! Será que poderiam ajudar? Tubarão! É um tubarão! O que faz aqui um tubarão? Soa o alarme! Prendam-no! Companheiros, não vos quero fazer mal! Deve ser um espião enviado pelos tubarões! Fomos descobertos! Deve haver algum engano! Não quero problemas! Bem, agora que descobriste o caminho para o nosso reino, problemas é o que vais ter!
Então, os tubarões encontraram-nos finalmente? Bem, temos de garantir que não voltarás para o pé dos teus parentes traiçoeiros. Chega! O que se passa? Nós não queremos confusão. Ele é nosso amigo. Larguem as vossas armas e ajoelhem-se perante o rei Andros, imperador das focas leopardo. Tu estás a falar para um rei. O rei dos leões terrestres. Está tudo bem, tio. Os recém-chegados não são tubarões. Aproximem-se, estranhos. Desculpem o meu tio, o príncipe regente Zaros. Eu sou o Max. E ela é a Lina. Andros, eles estão com este tubarão. Tenho a certeza que há uma explicação plausível para isto. Vamos retirar-nos para o palácio, onde podemos ter uma conversa civilizada. Nós somos vossos prisioneiros? Claro que não. São nossos convidados. E o quem? É um tubarão. Receio que tenha de continuar sob a nossa guarda. Cordácios! Picos! Onde é que foste? Este alucinado falante não está a ajudar à minha recuperação! Não posso sentar durante uma semana! Fez o que eu digo? Não te preocupe. Tenho exatamente o que precisas para te sentires melhor. Fiz uma sopa especial de banana e cogumelos. É eficaz a curar gripes, constipações e... doenças magicamente induzidas. Sabes uma coisa? Estou a sentir-me melhor. Bem, só um pouco melhor. Oh, bolas! Isto não é bom. Onde é que ele... Eu já ouvi falar em apanhar gripe, mas apanhar poderes mágicos... Tu, tubarão, és oficialmente acusado de seres um espião que se infiltrou no nosso reino e atacou os nossos soldados. Ah, isto é um ultraje! Eu não sou um espião e eles é que me atacaram! Vossa Majestade, há aqui um engano. Silêncio! Ou vocês os dois também vão parar ao tribunal. Está tudo bem, Zaros. Deixa que o Max Val é livre de o fazer. Rei Andros, nós estamos aqui numa missão importante. Existem forças obscuras a colocar os oceanos em grande perigo. É verdade. Existe um artefacto muito, muito poderoso e caiu nas mãos erradas. Estamos a tentar recuperá-lo. E o Kane é imprescindível na nossa equipa. Isso são péssimas notícias. Não te esqueças que os tubarões andam há muitos séculos a atacar as pacíficas focas de leopardo, forçando o rei Learus a usar magia para esconder o seu reino. O quê? Os tubarões... Durante séculos, essa magia manteve-nos seguros e escondidos da vossa ira. É por isso que o mago estava a agir de forma estranha. Ele deve ter sido afetado por essa magia. Mas agora, os nossos maiores medos são reais. Os malévolos tubarões regressaram. É ridículo. Vossa Majestade, o que quer que os vossos antepassados tenham tido com os tubarões, o Kane não é um perigo. Por favor, liberte-o e continuamos o nosso caminho. Para que ele regresse com um exército e sejamos atacados? Nunca! E então, Zaros, o que queres que faça com estes... intrusos? Imperador, no tempo do rei Learus, só havia um justo castigo para os espiões. Devem ser lançados ao poço. Rei Andros,
Lamento muito o que aconteceu com as focas de leopardo. Mas dou-vos a minha palavra. De um rei para outro rei, o Kane não vos irá trair. As focas de leopardo podem continuar escondidas. As tuas palavras convenceram-me. Acredito na tua história. Se fizeres um juramento em como nunca irás revelar a localização do nosso reino, podes ir com os teus amigos em liberdade. Obrigado. Não, sobrinho! Isto é traição! Guardas! Hã? E falas tu em traição? Continua.